A PlayStation Network está de novo ativa depois de ter estado em baixo durante o fim de semana por culpa de um ataque informático. A rede permite aos cerca de 53 milhões de utilizadores das consolas de jogos da Sony jogar em rede. Um utilizador reivindicou o ataque através do Twitter e disse que o objetivo era obrigar a Sony a gastar uma percentagem maior do dinheiro dos lucros no desenvolvimento da rede. O ataque coincidiu com uma ameaça de bomba a bordo de um avião em que viajava um executivo de topo da Sony. Esta não é a primeira vez que a PlayStation Network sofre um ataque.